Galerinha, voltando aqui com detonado Cypro Phil T1, né? Vamos junto. Descobrimos que a Lian Xing está viva, né? Então, vamos embora. Continuar a missão aí. Vai, Lian. Lo tengo. ¿Qué haces? Cadê tu, mulher? Puta que pariu, velho. Pô, Leandro, decide o que você vai fazer da sua vida aí, cara. Onde vas? Onde vai? Tô indo, filho. Eu tenho que me virar nos 30 aqui, né? Tua munição é infinita, minha não, filho. Sem calcinha, danado. ¿Qué haces? Pegando munição, filhota. Hay alguien allá arriba. Puta merda. Por favor! Al final, todos sois iguales. Mara. No queda mucho tiempo. Si no los detenemos, moriremos todos. Vamos al helicóptero. Fechando mais um episódio aí, galera. Nossa, esse jogo aqui é o osso. Mas é um jogo muito bom. E testa muito a sua habilidade como jogador. Muito bom mesmo, recomendado para vocês. Beleza? Deixa o like aí, tamo junto. Até o próximo vídeo. Vou ali e já volto com o próximo vídeo, beleza?